você quiser tirar, meu amigo. Não, tranquilo. Pode tirar foto, quem pode você quiser usar tirar. A imagem não, você tá ligado. Não, beleza. Aqui top, não é top, você pode usar a imagem do meu carro? Aqui assim, não é ponto de Uber, não, velho. Você onda pode sair, anda. Segura onda, não. Segura sua onda. Segura onda, aqui não é ponto de Uber, não. Você pode sair andando, velho. Tô esperando a passageira chegar pra me resolver meu problema aqui. Tô te dando papo, você não vai carregar aqui. Não vou carregar ninguém, não, parceiro. Aqui não é ponto de Uber, velho. Não vou carregar ninguém, não, cara. Quem tá carregando alguém aqui? Tô te dando papo, você não vai carregar. Você viu aqui o meu problema? O problema é seu, velho. O problema é seu também, cara. Entendeu? Só tô te dando papo. Não, gente. Tá aqui.